Página de massagem de órgãos. Alto. Olha pro louco, Loselito. Das costas, pelo amor de Deus, hein? Porra, deixaram o cara passar, Deus inútil, hein? Bando inútil.
vivo, não sei como. Ah, não acredito. Vai, vai, jogo, vai, jogo. Não trava aqui não. Vai mexer agora. Nossa, tá imortal essa porra aqui, velho. Caraca, tá imortal esse tanque.
Deus do céu, eu tô imortal com isso aqui, velho. Isso aí é louco, velho. Caraca, 13 kills, velho. KPZ imortal, meu irmão. O que é que foi isso?